Fala aí galera do YouTube, tudo bem com vocês? Meu nome é Bruno, estou começando aqui mais um vídeo no canal. Bom galera, hoje é dia finalmente da gente testar o jet. Vamos ver se ele vai andar bem na água, vamos ver, eu não sei o que vai acontecer, mas se Deus quiser vai dar tudo certo e vocês vão acompanhar tudo isso aí. Então vamos pro clube. Bom galera, já cheguei aqui no clube, agora eu tô esperando aqui o pessoal tirar as lanchas daqui para eu poder tirar o jet daqui de dentro. Porque galera, eles fecharam o jet atrás das lanchas, eu vou mostrar pra vocês. Olha só galera, o jet não consegue passar aqui, ele é muito largo. Eles prenderam o jet aqui atrás, não tem nem como passar, ó, não tem passagem, tá vendo? Bom galera, até agora não tem nada certo não, porque no começo eu tentei virar o jet fora do mar, né? Só que o clube não tá descendo água ali, eu não sei porquê. E agora eu fui tentar puxar a saída do jet e deu algum problema lá na secretaria. Então a gente tem que ir lá. A sorte que meu pai já tá vindo pra gente resolver, mas vamos ver, vamos ter que esperar um pouquinho aí. E aí eu falo pra vocês. Olha só galera, vou mostrar pra vocês um pouco o mar, ó. Hoje o dia tá maravilhoso galera, pra gente testar o jet, olha só. Nossa, o dia tá muito bom, cara. Cara, é sério, se não der pra descer hoje eu vou ficar muito revoltado. Nossa, eu quero descer logo esse jet, cara. Então vamos esperar mais um pouco aí, vamos ver se meu pai chega, pra ver se ele resolve o que aconteceu lá na secretaria. 2 horas depois. Aí galera, o jet tá funcionando galera, aí. Nossa, primeira vez com ele na água. Deixa eu botar aqui minhas coisas aqui. Calma aí. Caramba, cara, vamos dar uma esticada nele, galera. Vamos dar uma esticada pra ver como é que ele tá. Eu tenho que fazer alguns testes preliminares, galera. Eu tenho que ver se não tá entrando água no compartimento do motor. Tá saindo água ali, não sei se vocês vão conseguir ver. Vamos dar uma aceleradazinha de leve. Ó, tá acelerando. Vou recuar um pouquinho aqui o afogador. Beleza. Vamos dar uma acelerada legal nele aqui, pra ver como é que ele vai, né? Ó, eu tô com o celular aqui, qualquer coisa, se der um problema, a gente liga pro clube, mas parece que tá bem. Ai, quanto tempo, cara, quanto tempo, nossa! Cara, tem muito tempo que eu não uso esse jet. Galera, eu vou dar uma paradinha aqui, rapidinho, porque eu tenho que botar aqui meu colete, calma aí. Então vamos dar um rolezinho aqui, é o teste isso aqui galera. Eu tô vendo aqui se tá saindo água do motor e tá, beleza. É isso aí. Isso significa que o motor está sendo refrigerado. Eu também tenho que ver se o retentor tá contendo a água. Vou dar uma acelerada aqui. Vamos lá, vamos mostrar.
conseguindo ver? Parece que tá entrando um pouco de água aqui. Eu vou dar só uma verificada aqui, mas eu acho que tá entrando água aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui, deixa eu botar um pouco mais pra cá. Mas parece que tá entrando um pouco de água assim. Olha só como é que já tá bem grande. O motor aqui tá molhado aqui por cima. Ah, pera aí, tem alguma coisa errada aqui. Olha só, tá entrando aí? Aonde? Não sei. Aqui, tá tudo molhado por cima. Será que estourou algum tubo aqui? Olha como é que ele ficou todo molhado por cima. E aí, você montou esse direito? Não tem, pô, eu não tirei nenhum tubo. Bom, galera, eu tô aqui de volta. Vocês estão vendo aí que tem bastante água aqui, galera. Eu vou tentar saber aqui da onde que tá entrando essa água. Eu não sei da onde que tá entrando, mas quando eu vi, o motor tava todo molhado, entendeu? Eu acho que pode ser algum tubo, alguma coisa. Então a gente vai fazer um testezinho aqui, certo? Isso aqui é um teste, galera. Isso aqui é pra descobrir esse tipo de defeito mesmo. Vamos ver, eu vou dar uma saidinha aqui com ele sem o banco. Beleza. Vamos ver se a gente descobre de onde que é. Bom, já vi onde está o problema, galera. Realmente parece que tá ali no tubo de borracha ali. Se pode ser alguma coisa relacionada a perda. Ah, já vi.
parafuso aqui, ó. Tá vendo só? Olha o problema aqui, galera. É por isso que a gente tem que testar, tá vendo? Tá frouxo. Ó. Tá vendo só? Bom, vamos apertar aqui. Só que eu não tenho chave de fenda aqui. Bom, beleza, pelo menos eu já descobri o problema aqui. Realmente é parafuso frouxo, galera. Ó, não sei se vocês vão conseguir ver aí na câmera, espero que consigam. Aqui, ó, olha só. Isso aqui é um perigo, ó, galera. Quando meu pai tirou isso aqui, ele provavelmente afrouxou aqui pra tentar tirar isso aqui e ficou frouxo, tá vendo? Bom, mas beleza, a gente vai apertar aqui de volta. Isso aqui é um perigo, tá, galera? Isso aqui é muito perigoso. Fechou? Então é isso aí. Bom, galera, é isso aí. Mostrei aqui pra vocês o jet. Esse aqui foi um teste, tá, galera? Até agora tá tudo ok, beleza? Não tem nada, tá perfeito. Tem que fazer uma limpeza no carburador, galera, que vocês viram. Eu não sei se vocês conseguiram ver, acho que não, porque esse painel aqui não dá pra ver muito bem na câmera, mas ele tá limitando a 6.800, 6.900 por ali. Então tem que fazer uma limpeza no carburador, certo, galera? Vamos ver se eu continuo a filmar aí mais no dia. Mas esse aí foi o vídeo de hoje, galera. Próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês limpando o carburador, certo? A gente vai fazer uma limpeza no carburador. Também tô querendo gravar o vídeo aí da reação aí dos meus colegas, tá? Tem um colega aí que eu acho que ele nunca andou de jet, eu vou trazer ele pra andar pela primeira vez. Vou filmar pra vocês. E eu quero pedir, galera, pra que se você não for inscrito nesse canal, se inscreva, tá? Se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez, gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve aí, tá? Vai ajudar muito. E é isso aí, galera. Eu vou terminar então esse vídeo por aqui. Vou continuar filmando aqui, porque se acontecer qualquer problema aí eu tô gravando, tá? E é isso aí. Quero agradecer muito a audiência de todos e até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui!